começar a aprender a tocar um instrumento. E de uma forma tranquila. É muito importante ter um bom método para a gente poder se desenvolver nessa arte de tocar um instrumento. Tá? Algo que é dia após dia, tranquilo e já colhendo bons resultados desde o começo. Assim que é legal. Como eu falei para vocês, sempre lembrar, a música, ela não é para ser difícil. A música é uma capacidade humana. Assim como o português, para a gente nem percebeu que é complexo, assim, que é algo. A gente foi aprendendo e aprende. Aprende a falar. E a música é a mesma coisa. Então ela precisa ser alegre, prazeroso. Certo? É bem legal que seja assim. É melhor que seja assim. E é esse o convite que eu quero fazer para vocês.